hoje em direto do Festival Eurovisão em Kiev. E o português Salvador Sobral foi o grande vencedor da edição deste ano ao interpretar Amor pelos Dois. A canção escrita por Luísa Sobral obteve 758 pontos na votação combinada dos júris nacionais e do público. Após 48 edições, Portugal alcança pela primeira vez a vitória neste festival. Os irmãos Sobral sabem agora o palco para interpretar a canção vencedora uma última vez. Também nós vamos continuar a acompanhar esta edição em direto de Kiev, Ucrânia.